A creche Nossa Senhora das Graças beneficia 108 crianças com idade entre 3 e 5 anos. 38 delas estão inseridas na mais nova oportunidade esportiva da creche, o judô. Eles treinam 3 vezes por semana e é o judoca maranhense Pedro Rezende quem ensina voluntariamente essa criançada. O judoca pretende despertar nesses pequenos o gosto pela prática do judô. O meu professor, ele sempre ajudou crianças carentes. Eu sempre vivi vendo ele fazendo isso. E poder realizar esse ato aqui, ajudando essas crianças, proporcionando eles poderem treinar de uma maneira adequada, eu acho que é seguir os passos dele, seguir os exemplos que ele me proporcionou. Plantar a semente do esporte e quem sabe um dia se tornarem grandes profissionais do judô é o objetivo da ação voluntária. E as mães ficam ali, ó, só babando. Tô gostando muito, ele tá gostando e eu quero que ele siga esse caminho aí, que ele seja um judoca profissional. Será que eles gostam mesmo? Gosto muito. Divertido? É. Tá aprendendo? Tô. Trabalhos sociais como este despertam o interesse de crianças para uma prática desportiva, que é uma alternativa de integração social e acesso a uma vida mais digna. Para Marcelo Rezende, pai de Pedro, é gratificante ver os pequenos nesse universo esportivo. Pedro começou judô muito cedo, né? E agora está oportunizando, com todo o conhecimento que ele adquiriu durante esses longos 14 anos, conseguiu, através do projeto de incentivo fiscal à lei do esporte e através do Grupo Mateus, está tendo a oportunidade de passar para essa garotada tudo aquilo que ele aprendeu no judô. A creche é mantida apenas por voluntários. O acesso dos pequenos ao judô é um sonho agora concretizado para os voluntários. Era um sonho que nós tínhamos e aí esse sonho está se concretizando. Tanto as meninas no balé, como os meninos agora no judô. Nós sempre promovemos festinhas para ele diante das nossas possibilidades. Mas graças a Deus a gente está concretizando tudo que nós almejamos e nós vamos chegar lá com fé em Deus. A história desses pequenos terá um novo destino, com a inclusão do judô na vida deles.